Puxa vida, que pena pra você. Vai ficar tudo bem. Puta merda, galera! O quê? Isso é coisa do Aiden Pierce. Do que você tá falando? Achei corpos, de Shoes e Bratva. O Aiden Pierce tá acabando com eles e eu tô no meio disso tudo. O justiceiro de Chicago? Ele mesmo. É uma armadilha, vou ajudar ele. Ah, meu Deus. As crianças estão bem. E o teu parceiro? Sin embargo, é um lugar terrível para enterrar qualquer coisa. Claro que acho. É pura roca. Calma, fica calmo. Pior que sim. As crianças estão bem. Só fiquei de cara. Minha mãe é total Colorado Springs. Conservadora até não poder mais e, de repente, do nada, ela menciona casualmente no jantar que começou a comer biscoito de maconha um mês atrás. Eu ligo pra ela todo domingo. Nem pensar. Abrindo a boca quando falam. Hã? O que você falou? Ai, cara, isso é péssimo. As crianças estão bem.
falhou para todo mundo. Olha só o que está acontecendo no governo federal. Sometimes.
Não, isso é um absurdo. Por que me dou um trabalho? Que? Ah, meu Deus! Ah, это было в тему. Para, você não pode entrar. Ótimo, mas que ótimo. Merda! Você aí? Não!
Ali! Olha! Parece que o Pierce se meteu numa bela roubada. Não fica aí falando só, ajuda ele. Hã? Yeah, baby, vou sair daqui. Para com isso e vai embora. Pelos brancos! Galera, acabei de fazer dupla com Aiden Pierce. Tá de sacanagem. Não, era ele, com certeza, a raposa. Você tirou uma foto? Não, não quero ele vindo atrás de mim. O cara era ameaçador pra caramba, acabou com a... I will chance for
certo! Fuck you! Eu conversei com um policial outro dia e eu perguntei por que eles não fazem mais esses bloqueios. Ele disse que o CDOS se encarrega disso. A caminho, por favor, se acalme. Thank you.
Beleza, tô no sistema de vigilância da Farmington. Só preciso achar um ponto de acesso da rede. Legal! Parece que as Farmingtons andaram provando as coisas da Bloom. Me conta. Usaram um algoritmo da Bloom para buscar dados e marcar funcionários de risco. Adivinha quem tá no topo da lista de palavras-chave? Oh, que gentil! Boa, pessoal! Então pessoas foram pra rua por nos apoiarem? Devemos defender eles. Não só quem apoia a gente. Qualquer um que tava curioso. Eu vou passar na matriz deles. Vou ver se consigo deixar uma bela rescisão pra todo mundo que foi mandado embora. Volta até a entrada de trás. Por que você tá fazendo fila? Vai lá pra trás, fala com a Cho. Ela vai deixar você entrar. Thank you.
Possíveis alvos perto da sua localização. Eu acho que ele foi por ali. O alvo tá na área. Passe um pente fino. Onde é que estão os meus esforços? Merda! Se espalhem, encontrem ele. Buscando confirmação. Por favor, não! Tô dentro do escritório central da Farmington agora. Vou invadir o sistema deles e redistribuir a riqueza. É assim que eu gosto. Thank you.
Vai ser um final de semana maravilhoso para os ex-empregados da Farmington. Mandei 10 mil para cada um. Os contadores não vão ver o erro? Com certeza, mas transferi de uma conta de caixa 2, então eles não vão poder falar nada sobre isso. É assim que se faz, pessoal. Porra, Marcos, para de fazer a gente se sentir pouca merda. Eu falei isso quando ele passou. Me dá um trocado. Ah. Tinha umas periguetes. Nossa, é uma invasão de idiotas. E assistentes. Ele parou. Ele estava cercado, saca? Ele parou, empurrou todo mundo e perguntou o meu nome. Como eu tava? Quanto tempo eu tô aqui na rua? Ele perguntou o que eu queria comer. Ah, sim. Sei. Ok, então, eu... chefe.
911, diga qual é o tipo de emergência. O CTOS confirmou sua localização. A polícia está a caminho. Cadê você, sua lerda? Tô aqui, esperando por você, lerdo. Ah, pelo menos eu não subi no prédio errado. Oh! Puta merda! Obrigada pela ajuda. Eu já participei de um grupo de artistas de rua. Me mostraram como ver a cidade de forma diferente, como andar por aí. Mas não durou muito. Eles estavam mais preocupados em vender camisas do que em espalhar a mensagem. Você acha que dá conta? Sim, claro. Ah, moleza. Mas a... Bom trabalho, viu? É, eu sei. Eu vou te mandar uns locais pra você começar. Me deixa orgulhosa. Que incrível! Tenho que tirar uma foto. Caramba, preciso filmar isso. Go!
Thank you.